Olá, minha gente do bem, compassiva e solidária. Solidária porque acredita na interdependência humana, compassiva porque tem simpatia pela humanidade. Esse é o podcast Carcará, o podcast que rico não ouve. Essa é a primeira edição após a vitória grandiosa do Lula. Então, a nossa convidada hoje é a dona Maria Aparecida dos Santos, que eu carinhosamente vou chamar de Dona Cidinha Doravante, tá? Tô aqui do meu lado com meu companheiro de mundo. Então, dou meu boa tarde ao de mundo e meu boa tarde à Dona Cidinha. Tudo bem? Tudo bem. Edmundo, como ela, companheira sua de muito tempo, vou entregar na sua mão. Hoje eu vou ficar mais aprendendo e dando pitaco. A Cidinha, é uma honra especial dela estar aqui, porque nesse pós-eleição, com a ameaça do fascismo, e exatamente por conta da história dela de luta contra o fascismo, é que a gente hoje tem o orgulho de apresentá-la e contar um pouco da sua história, que a gente sabe que é grande. Então, o que que a gente faz? A gente, quando entrevista uma pessoa como a Cidinha, a gente precisa não transformar a entrevista é interrogatório, que nem mesmo ela nos avisou. Então, o que que a gente vai pedir para você, Cida, para a gente se localizar aqui no tempo e no espaço? Primeira coisa, conta um pouco da sua história e do seu interesse pela política que norteou de fato a sua vida. Boa tarde a todos que estão ouvindo e obrigada pelo convite, viu, que foi feito. É um prazer. Bom, eu comecei assim a me interessar por política dentro da minha casa mesmo, porque meu pai, e ele era do Partido Comunista Brasileiro. E isso foi no estado de Goiás, né? E ele participou de um evento que isso é a minha lembrança, que eu começo a lembrar das coisas, de uma guerrilha de posseiros no estado de Goiás, em Trombas e Formoso. E ele viajava, ia para lá, deixava a gente na cidade, num certo tempo na cidade, porque a primeira vez que ele fez isso, nós morávamos numa fazenda. E aí nós fomos para Anápolis e depois para Goiânia, e de lá ele se encaminhava para Trombas ou para Formoso, os dois municípios diferentes, onde teve assim uma guerrilha mesmo, para combater grileiros. Então aqueles posseiros já estavam lá fazia muito tempo, eram terras devolutas, né, do estado. Você está falando de que ano, mais ou menos? Só para a gente Isso se foi em situar. 1950, eu devia estar com 6 ou 7 anos, portanto, 1954, mais ou menos. E aí eles se a, a primeir, os primeiros a entrar em contato com esses posseiros foi o Partido Comunista, né, que era chamado de Partido Comunista do Brasil, era Partido Comunista do Brasil, mas na sigla PCB, né? Então, eram os comunistas que davam assistência para esses posseiros. Por quê? Porque existia um casal que se estabeleceu no local e eles foram para lá para poder organizar esses posseiros. Já era uma região de conflito onde eram mortos vários posseiros, foram mortos vários posseiros, porque esses grileiros faziam a grilagem. Eles esperavam eles tratarem a terra, arrumar a terra todinha, e na hora de plantar, tirar o fruto da plantação deles, eles chegavam com documentos dizendo que a terra era deles, e não era, né? Isso tudo tinha cartório envolvido e tal. E aí meu pai vai para essa, começa a participar disso. Aí nós vivemos um tempo assim, e quando foi em 1956, nós viemos para Ribeirão Preto, né?
Saímos de lá e mudamos aqui para Ribeirão Preto. E aqui em Ribeirão Preto, eu tinha 9 anos quando eu cheguei aqui, nós chegamos aqui, mas sempre, nesse período todo, antes de vir para Ribeirão, meu pai lia muito os jornais do partido. E interessante que quem alfabetiza a mim e ao meu irmão foi a minha mãe. Foi a minha mãe quem nos alfabetizou. E o meu pai também, porque ele ia ler os documentos do partido, ele tropeçava nas letras e ela ia ensinando ele a ler e juntar as letrinhas e tal. Então, ele se alfabetizou, depois ele tinha uma letra muito bonitinha, ele aprendeu mesmo, né, a ler. Deixa eu só aproveitar uma coisa, desculpe eu contar, senhora. É que a gente está falando, a ideia desse podcast é explicar para todo mundo, falar com o pessoal, né, no nível bem, bem comum, que todo mundo possa entender. A senhora falou de duas coisas que muita gente talvez não saiba o que são. O que é o poceiro e o que é o grileiro? Então, o poceiro são pessoas que chegam e se apossam de um pedaço de terra. Nesse, pode conseguir lá ter isso naquele, né? E lá, né, nesse lugar de Goiás. Eles chegaram, era a terra do Evoluta, chegaram, terra de cultura, né, e eles se organizaram ali. A terra do Evoluta são as terras que são do então, Estado, aí, né? Terras do Estado. Uhum. E aí eles se organizaram. E me parece que até o Getúlio incentivava, na época do Getúlio, ele fazer isso e criou até um programa, que vai me... não lembro agora o nome, mas para poder fazer, para essas pessoas ficarem ali na terra, produzir, né? E o grileiro é aquele cara que chega e toma essa terra com documento que ele consegue em cartórios e diz que a terra é dele. Mas esses grileiros, na verdade, eles são comandados por grandes proprietários de terra. Eles chamam grileiro porque então, eles guardam documento. Na verdade, eram capangas, eram jagunços que faziam esse serviço de expulsar aquele poceiro da terra. Né? E então, eles chegam e tiram a pessoa dali. Outros, não, eles pegam, torturam, matam, queimam a plantação, matam os animais, arrebenta com tudo. Né? Eles são chamados grileiros porque eles colocavam esse documento falso, em alguma gaveta com grilos dentro. É, né? Isso só, porque solta uma substância que envelhece o papel. Envelhece o papel. E dá mais veracidade, embora não seja exatamente isso. Então, exatamente isso. Então, por isso que chama grilo, né? É o grileiro, né? Porque eles conseguiam fazer isso. Pegava esse papel, guardava lá na gaveta e dava um jeito de envelhecer esse papel. Mas aí também vai tendo... chega esse casal lá e já começa a organizar. Mas é um casal, a senhora dele está viva até hoje, uhum. Né? Que ela mora em Goiânia agora, chama Dirce. E ela deve estar bem velhinha, se é que já não faleceu, mas até 4, 5 meses atrás, 6 meses atrás, eu ainda vi notícias dela, que o pessoal procura para conversar com ela, mas ela está bem velhinha, acho que está beirando uns 100 anos por aí, se já não fez. Então, né? Seu pai veio para cá então, em 56, nós viemos para cá em 1956. E o partido que mandou E o partido você... que... não, nós tivemos um evento assim. Meu pai, quando trabalhou muito nesse, né, com essa luta deles, inclusive levando para as assembleias, levando esses poceiros para a Assembleia Legislativa de Goiânia, e eles envolveram e eles assim movimentaram Goiânia, né, para dar apoio para esses poceiros. E até que eles receberam o certificado de posse. Uhum. Né? E aí meu pai, eu fiquei doente, eu tive uma epidemia de tifo, febre tifo, e eu peguei essa tal de tifo.
Então, a minha mãe tratando de mim também pegou. E nós duas ficamos hospitalizadas no mesmo quarto e ficamos muito tempo, mais de 30 dias. A tecnologia de antigamente não era assim tão avançada, né, nesse tratamento, que eu acho que nem nunca mais ouvi falar, né, nessa tentativa, né? E aí nós viemos, aí meu pai quis voltar para aqui, para o estado de São Paulo, e quis Ribeirão Preto, porque a família da mamãe estava ela toda aqui, né? Aí nós viemos para cá. E daí uns tempinhos, o partido já contatou meu pai aqui em Ribeirão Preto, e aí começa uma militância muito grande do meu pai aqui. Isso já em 57, porque nós viemos em 56, e em 57 meu pai já começa. Bom, e a minha casa transpirava política, porque era uma casa que não era conhecida da polícia, a polícia política, do DOPS. Então, era uma casa mais para fazer reunião. Então, se fazia reunião na minha casa, eu já ouvia, eu acompanhava o pessoal falar da ditadura do Vargas, fui ouvindo todas aquelas histórias. E só voltando um pouquinho atrás, quando Getúlio morreu, nós saímos da fazenda que a gente morava e fomos para um vilarejinho que tinha perto dessa fazenda. Aliás, não era bem um vilarejo, mas era um distrito de Anápolis, que chamava Vila Fabril. E essa Vila Fabril tinha lá uma professora, né, e que era do partido. Então, o partido estava implantado assim, em muitos lugares, mais nos lugares mais longínquos, né? Eles iam se estabelecendo. E a primeira pessoa que eu vejo é o papai conversando com a minha mãe, né, falando do Getúlio, Getúlio, Getúlio. E na sala da casa dela tinha uma mesa e ela abriu umas revistas. Então era a revista O Cruzeiro ou a Manchete. Isso eu não posso falar para você qual era, porque depois eu comecei a ver essas duas revistas. E eu era o quê? Tinha 7 anos, né? Porque em 54 eu já tinha completado 7 anos. E eu nunca tinha visto uma pessoa morta, nunca tinha visto, né? Uma pessoa num caixão. E estava lá as revistas. E eu olhava, via aquele homem dentro daquele caixão e me fazia muitas perguntas, né? E depois eu enchi meu pai e minha mãe de perguntas, né? Uhum. E eles foram me explicando quem era o Getúlio, né? Por que que ele tinha dado um tiro na cabeça? Aí já começa a falar em comunista, aquela coisa toda do jornal, né? E eu começo a me interessar. E uma coisa também que eu nunca esqueço, eu tenho uns flashes, coisas que eu não esqueço. Um dia o papai chega com uma revista e mostra para minha mãe o Luiz Carlos Prestes saindo da prisão. Porque o Luiz Carlos Prestes tinha saído lá em 45, ele já estava... Mas ali mostra aquela revista. E essa fotografia ficou na minha cabeça e eu procurava, né, sempre ver essa fotografia. E um dia eu vi, falei, olha a fotografia que eu vi. E junto com isso veio, ele me mostrou a fotografia da Anita Prestes, uhum, da menina. Então, também, essa fotografia, eu fui ver muito, uns 15, 20 anos atrás, é que eu fui ver novamente essa fotografia. Não que demorou, é que eu não tive oportunidade de ver a fotografia e bater o olho, mas isso ficou feito tatuagem na minha memória, que eu não esqueci. Quando então, é que você entra no partido mesmo? E aí, eu venho militando assim. Eu acho que a gente não pode falar que começou a militar com 10 anos, 11 anos, não sei o quê, que é ridículo. Mas eu vim me formando dentro da minha casa, acompanhando todas as lutas de libertação nacional, por rádio, a Revolução Cubana. Então, tudo pelo rádio. Rádio sempre. A gente pegava a Cuba à noite, a rádio de Moscou, a rádio de Pequim, a Voz da América, né?
só a BBC, que eu acho que a gente não pegava, sabe? Então, a gente se informava por aí também. E eu comecei a frequentar reuniões, ver reuniões, comecei a receber convite para participar de reunião junto com outros jovens, filhos dos comunistas. Então, eu posso dizer para vocês que eu acho que eu militei a vida inteira, porque a gente, nós começamos a prestar atenção e perguntar o que a gente tinha que fazer dentro da escola, porque o diretor não punha banheiro, não tinha papel no banheiro, qualquer coisa assim. Sim. Aí já começamos por aí, né? E é isso, por isso que eu falo que eu sou da época de tirar panfletinho no estêncil e na gelatina, né? Passar ali. E começamos a fazer e se juntar e distribuir dentro da classe de maneira que ninguém visse, né? Então já começamos a montar estratégias e táticas para entrar. Uhum. Então isso foi todo um exercício. Aí acompanha Yuri Gagarin para o espaço. Passei por toda essa fase. Eu acompanhava assim, naquela curiosidade que eu vivia olhando para o céu para ver se eu via um satélite, né? Que ele chamava de Sputnik, né? Li toda a vida do Yuri Gagarin, que vinha impressa no jornal Novos Rumos do Partido, na última página, em quadrinhos, sem desenho, os quadriláteros assim, que eles faziam na folha inteirinha. E aí a gente vai perguntando, vamos perguntando aqui e ali, a gente discutia com os coleguinhas como é que era, e já tinha uma campanha muito grande contra os comunistas, sempre teve, né? Então, até as crianças, às vezes, ficavam meio assustadas, mas convivendo ali onde a gente convivia, no Campos Elíseos, com nossos vizinhos, né? Eram pessoas que eram católicas, tinham evangélicos, tinham espíritas, e meu pai trabalhava, sem ele falar que ele era do Partido Comunista, ele falava discutia política, levava política para qualquer coisa que fosse fazer, né? Que fosse, mesmo que fosse uma festinha, fazer alguma coisa assim, ele falava da política. E o rádio também ajudava um pouco. Assim, né? Como hoje, né? Os podcasts. Desculpe eu cortar. Porque a gente tem de 30 a 40 minutos para fazer o programa. A gente tem que aproveitar muito sua presença aqui. A gente está vendo essa onda de direita no mundo inteiro e a gente está vendo esse surto coletivo hoje no Brasil. A senhora, como uma pessoa que já foi presa, torturada, que sofreu os horrores da ditadura, como a senhora está recebendo isso? A senhora pode contar um pouco também do que aconteceu com a senhora nesse período de pior? Porque também teve muitos momentos felizes na luta, a gente tem alegria também, encontra as pessoas, né? A senhora citou o Luiz Carlos Prestes aí, a dona Maria Prestes me contou que ela foi designada pelo partido para ter segurança dele. E eu ouvindo um podcast outro dia, a Olga foi a mesma coisa, não sabia. Foi designada para ser segurança dele e acabou na maluca. Então, assim, o que a senhora sofreu de horrores e como a senhora vê hoje uma sociedade, quer dizer, uma parte ínfima da sociedade indo para as ruas, para a porta dos quartéis, pedindo uma intervenção militar? Porque intervenção é um nome bonitinho para a gente dizer ditadura e toda a tortura que vem depois disso, toda a maldade. Como que a senhora está enxergando isso? O que a senhora passou? Olha, eu há muito tempo que eu sinto que a qualquer momento vai ter um golpe no um pouco de história do Brasil, a gente percebe como é instável a democracia para ela se estabelecer. E eu sinto assim, né? Porque tem épocas que não só essas, que os militares mandavam recados, né? Começavam a mandar os seus recados. Então, para as pessoas não avançar mais, e aí aparece o movimento dos trabalhadores sem terra e agita muito mais esse pessoal. Para mim, não é nenhuma novidade se a gente tiver um golpe. Só que eu fico muito preocupada com isso, porque
se vier, se acontecer, nós não vamos ter mais 21 anos de ditadura. Vai ser muito mais, sabe? E vai cair um manto cinza sobre esse país que nós vamos ver o que é a falta de liberdade, todo o controle, com toda a tecnologia de controle hoje. O que foi a falta de liberdade para a senhora? A falta de liberdade vai ser tudo. Você não vai poder falar nada de oposição a quem estiver no poder. Aquilo que vier de cima, você vai ter que fazer. Se você não fizer, vai ser como nós fizemos. E como era? Quando 64 chega, e o pessoal fala às vezes que a repressão só começa em 68, que eu não concordo com isso de jeito nenhum, através das medidas, das leis, dos decretos-leis, eles iam cortando o pouco de liberdade que restou daquela pequena época de João Goulart, né, ou Jango Goulart, como falava, que ele ficou no poder, onde teve um respiro que podia ter uma liberdade, a música cresceu, a cultura cresceu, o teatro, tudo aquilo, cinema novo começa a aparecer. Bossa Nova. Sabe? Bossa Nova. Então, a gente sentia aquela liberdade. O que não existia era liberdade para o comunista, porque os órgãos de repressão continuavam entrando na casa das pessoas e prendendo. Isso independente de 64. E você estava organizada a partir de quando? E aí eu começo a me organizar nesses grupos que a gente fazia, de pequenos grupos, com filhos de outros militantes e filhas, e começar a participar de pequenos movimentos nas escolas que a gente fazia, mas de olho no que estava acontecendo, no que o pai estava fazendo, indo para reuniões com trabalhadores rurais, né? E aqui em Sertãozinho, em Barrinha, fundação de... Eu sempre acompanhei, sempre pedi para o meu pai, para ele me levar. O papai tinha um caminhãozinho que ele carregava as máquinas dele de raspataco. E eu, além de ter assim, a minha vida de final de semana, de sair para dançar, sabe? As brincadeiras, tudo isso, eu nunca esqueci esse lado. O papai tinha uma reunião e eu ia para a reunião. E começo a militar, se eu for ser rigorosa, quando a gente começa a fazer esses panfletinhos com a orientação de quem? Do meu pai, do Irineu. Que idade você tinha? Ah, isso aí eu tinha mais ou menos 12, 13 anos, por aí. Né? E qual foi a primeira tarefa que o partido te deu? Como militante? Sim, aí foi o seguinte, aí a gente foi indo assim, tá? Aí veio o golpe. Vem o golpe, eu tenho 17 anos. Aí foi minha primeira tarefa, né? A minha primeira tarefa, meu pai pede para eu... Bom, eu levava jornal, Novos Rumos. Antes, eu levava jornal na casa das pessoas que moravam lá por perto de nós, que assinava, eu levava o jornal Novos Rumos, né? Então, não era o meu pai que levava. Ele falava que, ó, a minha filha vai trazer e tal, eu ia com ele. Então, eu entendi isso como tarefa. Claro. Né? E depois, a tarefa mesmo que eu acho que ali, eu falei, não, agora eu estou dentro do partido, porque veio uma repressão tão forte que você... A gente andava olhando para baixo, sabe? E aquela coisa na cabeça, né? E eles tomando, todos os dias, tomando medidas, prendendo as pessoas, prendendo aqui em Ribeirão Preto também. Os atos institucionais, né? E vem o ato institucional número 1, não é? E depois vem os decretos do Comando Revolucionário, que era todo dia aplicado... decretos do Comando Revolucionário, da Revolução de 31 de março, que saía nos jornais, assim, era decreto. E esses atos institucionais vai saindo. O ato institucional número 5, número 2, por exemplo, saiu em 65. Um ano depois que sai o primeiro, que é 9 de abril, né, que é o
que ficou sendo o ato institucional número um, que caça, é um ato que caçou 100 pessoas, entre sindicalistas, militares, professores, cientistas, são 100, né? Eu me lembro assim, vagamente, 100. Né? Até aquele general, irmão do coração, Zerbini, o general Zerbini, foi caçado nesse ato. Né? É gozado que eu recuperei uma informação, que no golpe de 64, o governo João Goulart, que era aquele que propunha reformar mesmo as coisas, ele tinha 70% de apoio. Então, quando você faz o balanço, sabendo qual foi a primeira força que o governo ditatorial pegou, foram os próprios militares. De 64 até 68, eles sanearam as Forças Armadas porque tinha muito apoio ao governo deposto. Isso? É isso. É uma informação que a gente recuperou faz pouco tempo. Porque não foi só o Zerbini. Eu lembro do nome do Zerbini. Porque é irmão do médico que fez o primeiro transplante aqui no Brasil, né? Mas você chegou a ser presa e torturada? Não, nesse tempo não. Mas outros presos aqui em Ribeirão Preto, comunistas, pessoal da AP, pessoal da igreja, na figura do padre Celso Ibsum de Silos, sabe? E não, eles não sofreram propriamente tortura física, né? Eles foram presos, ficaram um mês na cadeia, tiveram processo, e isso prejudicou muito a vida de muitos, porque já não puderam. O doutor Raia, por exemplo, não teve lugar no Hospital das Clínicas para fazer isso. Não teve. Então, o Pedro Augusto Azevedo Marques também, né? O Raia, como é que foi que vocês falaram que passa batido? Mas o que é? Você está falando do Luiz Carlos Raia, né? Era um pediatra que... Isso, Luiz Carlos Raia. Almejava ser docente na Faculdade de Medicina e foi preterido por ser ligado aos comunistas. Ele foi preterido num concurso, foi, é isso? Isso. É. Eles cortavam todos esses não podiam participar de concurso mais. Por isso, uma fuga de cientistas, né? Sai, vai para a França, vai até para os Estados Unidos. Né? Então, bom, e aí, quando chega 64, começou no rádio, o Mourão, não esse Mourão, o Mourão, começou a falar, dar opiniões e tal, e ficou todo mundo de sobreaviso, todo mundo, o pessoal do partido que transitava ali na minha casa e tal. Aí meu pai pediu para eu ficar em casa, que ele ia sair, ele ia para algum lugar, aonde ele pegou o Irineu e levou o Mário Bugliani, e ficou passeando lá para Igarapava, Ituverava, por aí ele foi. E ele mesmo ficou uns 3 dias. E eu tinha que levar uns contatos, falar, levar recado, que chegava alguém na minha casa e me passava alguma coisa que fosse algum recado para levar na rua tal, de Ribeirão Preto, aqui. E era gente do partido também, que eu não conhecia, né? que eu ia levar, trazer notícias, inclusive, de se precisasse entrar em contato, Igarapava tinha o telefone, né? Que a gente tinha que procurar um telefone e ligar para o meu pai. A gente sabe que em 1966, depois do golpe militar no Brasil, existiu uma organização, uma reunião da OLAS, em Cuba, onde os partidos comunistas resolveram ajudar o Brasil a... Em 66, a superar a questão da ditadura. O que são as OLAS? É uma organização latino-americana de solidariedade, onde se buscava uma tática comum aos movimentos revolucionários para exatamente derrotar as ditaduras que tinham se constituído aqui no Cone Sul, principalmente. Reunião dessas, essa é a tricontinental. Sim. Essa que você está falando, que aconteceu. 66. Porque a OLAS foi 67. 67, então 67. Foi. Porque, de fato, essa reunião, ela cobra do Partido Comunista do Brasil
uma posição. Uhum. Na época era o Partido Comunista Brasileiro já. É. Que depois de 62 ele teve o racha. Aí o que acontece? Tem uma dissidência em São Paulo, tem uma dissidência na Guanabara e se cria a Aliança Nacional de Libertação. É, não. Assim, o Marighella, aí dentro do partido começa aquela discussão, porque existia uma influência muito grande da Revolução Cubana, das revoluções de libertação nacional que acontecia na África e na Ásia, tinha uma guerra do Vietnã correndo, sabe? E aqui a América Latina já com movimentos guerrilheiros, né? Na Bolívia, no Peru, na Colômbia. Então, tudo isso e a gente, aí a gente também falava a questão da luta armada, que o Brasil também, que essa vez eles vieram para ficar, vai ficar muito tempo, muito mais que o Getúlio, os mais velhos falavam isso, não é? E aí a gente, os mais jovens, né, e os mais velhos também de nós sempre conversamos a respeito e falamos a respeito dessa luta armada, a forma de organizar, que não era através de eleição que a gente ia conseguir nada. Tá? E dentro do partido teve toda aquela discussões, discutia-se pelo jornal que fazia as teses, nós participamos. Então, mas eu estava contando como que foi que eu fiz, que meu pai me deu essa tarefa de levar bilhete, de levar... Né? Ainda bem que era tudo nos Campos Elíseos que eu tinha que ir. Eu nunca tive a coragem de pegar aqueles bilhetinhos e olhar, sabe? Porque eu tinha medo de ser presa. Né? Não adiantou muito, não. Mas aí... eu sei que a gente vai discutindo tudo isso dentro do partido, o método de luta para organizar o povo, para a gente poder lutar contra os militares, contra a ditadura. E também tinha uma pauta extensa que a gente falava da nossa soberania, né, combater o imperialismo, né, o imperialismo americano, os outros também, mas o principal deles é o imperialismo estadunidense. E isso foi gerando uma discussão no país inteiro. E o Marighella é um dos que assume esse papel. E ele já começa, acho que em 66, ele tem um cargo lá de organização dentro do partido, e ele já tira, ele renuncia esse cargo. Então ele fica só com uma tarefa, e essa tarefa ele vai fazendo como ele pode, e aí começa reuniões aqui em Ribeirão, reuniões na região, né? Franca, por exemplo, a gente ia para Franca, para Barretos, discutindo todas essas coisas, Sertãozinho, Cravinhos, aonde tinha uma célula do Partido Comunista, a gente ia, né? Barrinha, Pontal, Jaboticabal, sabe? E... Tem uma outra cidade. Dona Cidinha, eu não vou perder, a gente está caminhando para o final, eu não vou perder esse depoimento da senhora, tá? Quando que o tempo fecha para a senhora? Então, exatamente. Começa isso daí e aí a gente tem um racha. O Marighella é expulso porque ele foi para Olás e ele foi por conta dele. Então, mas ele já tinha se desvencilhado desses cargos que ele tinha dentro do Partido Comunista. E nós, aqui em Ribeirão Preto, vinha aqui o Joaquim Câmara Ferreira, vinha outros aqui, tá? Para discutir, que era da direção estadual, direção nacional e tal. E aí, nós saímos, nós não fomos expulsos do partido, nada. Quando eles expulsam o Marighella, e o Marighella foi expulso, logo que ele volta dessa conferência da OLAS, tem até gravação, viu? Tem umas gravações de um jornalista cubano conversando com o Marighella, né?
Eu não sei onde está esse, tem essas coisas dentro do computador, mas está tão desorganizado que eu preciso organizar isso. Eu salvei e vi isso. Bom, e aí nós começamos a... Vinha o pessoal da direção, porque teve a conferência estadual, onde foram discutidas as teses e nós ganhamos a votação por 34 votos, teve duas abstenções e uma coisa assim, nós ganhamos. Para o Congresso. Aí o Congresso aconteceu e nós não fomos porque saímos antes. Então nós entramos. Entramos nesse momento, já fazia parte dessa organização que já estava se formando e que o Marughella, né, como um dirigente nacional, conhecia todo o partido, toda a estrutura, ele ia também em outros estados, outras cidades e foi organizando. Aí eu saio daqui em maio de 69. Então, até lá, nós fomos organizando, fazendo uma infraestrutura por aqui, sabe, para tirar gente para o exterior, várias coisas nós fomos fazendo. Toda coisa clandestina. E o bom disso tudo, que nós, o meu pai, não tinha passagem pela polícia aqui em Ribeirão Preto, né? Não teve. Então, ele trabalhava com mais folga, muito mais folga. E aí eu entrava na dança, tinha que ajudar o meu pai. Né? Eu ajudava, eu saía, eu viajava, fazia contato aqui para a região, eles me levavam antes. E até o Irineu, mesmo sendo procurado do jeito que era, eu viajava com ele. Bom, e era tudo de trem ou de ônibus. Tá? E aí eu vou para São Paulo, e em São Paulo eu já começo a participar do GTA, que era o Grupo Tático Armado. Vieram aqui antes, isso eu tenho que falar depressa agora, né? Mas teve toda uma preparação. Uhum. Aí eu vou para São Paulo e lá em São Paulo eu já começo a participar do GTA. Uhum. Né? Por aqui a gente já fazia exercícios de tiro, todas essas coisas. E começamos primeiro do que São Paulo, se você quiser saber, fazer tudo isso. Uma hora e vou me esmiuçar isso. E eu sei que quando eu estava me preparando para sair do Brasil, né, que o Marighella pediu, eu volto para contar as histórias das prisões que teve em setembro de 69, em São Paulo, colocar meu pai, porque meu pai colocava os outros militantes a par, né? E eu volto para São Paulo, aí a casa que eu chego, a polícia estava lá me esperando. Né? Aí eu fui presa em São Paulo, e de lá já comecei a apanhar dentro da casa que eu fui presa, né? Fui espancada ali dentro, depois algemada, levada para a Operação Bandeirantes. E lá é um horror, a casa do horror. Né? E depois de lá, eu fui para o DOPS. Então eu saí de um lugar onde eu estava bem maltratada, bem machucada, e não andava direito, e caio nas mãos do Esquadrão da Morte, do Sérgio Paranhos Fleury. E a primeira coisa que eu vejo na parede, quando ele recebe eu, Takal, ele recebe nós ali, eu, Takal, o João, o Chiquinho tinha sido baleado, e... Eu olho, me tomaram os óculos, eu quase não via, mas eu olhava, o Fleury abraçado assim, recebeu a gente assim, num capacete, e esse capacete, com uma suástica desenhada, dá a impressão que o cara pôs uma mão na tinta e fez assim com o dedo, uma suástica bem mal feita, que estava meio tremida, e há um capacete meio cinza, meio sujo, sabe assim? E ele abraçado naquilo lá, assim, do jeito que eu estou aqui na mesa, assim, e fazia assim, olhava para nós e mostrava a suástica. E lá em cima, um quadro assim, desse tamanho, mas não era quadrado, era retangular. Nessa altura, e a mesa dele, a cadeira dele, ficava debaixo desse quadro. Foi tudo estrategicamente colocado ali, aquela coisa. O que tinha nesse quadro?
E esse quadro tinha o símbolo do Esquadrão da Morte. Era a caveira e os membros inferiores e superiores, e a cabeça no meio ali daquela trama. Escrito assim, Escuderie Lecoq. Escuderie, assim, Escuderie Lecoq, na parte de baixo. Eu lembro, sabe? De ver isso no Rio também. E tava lá, ER, Esquadrão da Morte, sabe? E.R. Sabe, Esquadrão da Morte, embaixo das perninhas, da caveira, assim, dos ossos, né? Do fêmur. E ele fazia questão que a gente olhasse para aquele quadro. E daí a pouco ele olha para o quadro, sabe? E perguntava para a gente assim, você me conhece? Isso quando a gente saiu da Operação Bandeirantes para cair nesse lugar. E não vou dizer para você qual que é o pior, mas todos se equivalem no crime, nas torturas, são equivalentes. Você ficou quantos meses no DOPS? E aí no DOPS eu fiquei um mês fiquei no DOPS e saí no dia que eles mataram Marighella. No dia 4 nós saímos do DOPS, homens e mulheres, ficaram alguns lá, saímos e fomos para o presídio Tiradentes. Né? E no presídio Tiradentes, nós chegamos lá no dia 4 de novembro. No dia seguinte é que nós fomos saber por que a gente estava saindo de lá. Porque fizeram um verdadeiro pavor para tirar a gente de lá, batendo nas portas, gritando, pessoal armado, sabe? Assim, parece que eles iam para uma guerra. Você ficou quanto tempo no presídio? E aí, no presídio Tiradentes, eu fiquei 3 anos e 3 meses. Nós chegamos lá no dia 4 de novembro de 69 e eu saí de lá no dia 18 de dezembro de 72. Eu fiquei 3 anos e 3 meses. E eu fiquei 4 meses incomunicável, desaparecida para a família. Sabe, porque não recebia advogado, não recebia... E não era só eu, as companheiras que estavam comigo também estavam nesse mesmo regime. Né? E aí, só depois que a nossa preventiva foi decretada, é que nós pudemos receber advogados. A minha primeira visita foi no dia 31 de janeiro de 1970, que a minha mãe... E o meu irmão e um amigo meu e a noiva do meu irmão foram lá me visitar. Ou seja, todas as garantias que um preso tem hoje, né? Direito à visita, direito a um advogado, habeas corpus. Sumiu. Tudo isso, nesse momento, deixou de existir. Deixou de existir. E meu irmão, por exemplo, procurava, porque nessa hora meu pai já não estava mais em casa, sabe? Uhum. Mesmo eu não falando, envolvendo meu pai nisso tudo, né? Nem minha mãe, nem irmão, nem nada, ele saiu, porque ele sabe que tortura é uma coisa terrível e às vezes as pessoas não aguentam e dão uma informação. Não dá informação porque quer. Uhum. Você não imagina o que é a tortura, sabe? E todos os dias... E eles te arrebentam, entendeu? Então é uma coisa muito dolorosa, sabe? E aí eu saio. Você volta a militar? Eu volto a militar, só. Eu saio e em 70 saio, aí eu tive que fazer uma cirurgia na minha perna por causa de um chute que eu levei de um dos torturadores na cadeira do dragão que eu estava. E aí eu tive que fazer essa cirurgia, né? Tirei aqui 15 centímetros, foi muito, o médico disse que foi 15 centímetros. Até hoje eu tenho um buraco aqui na minha tíbia, né? E eu sei que eu... fiquei assim, muito, muito, muito fixada naquilo que tinha acontecido. Eu não conseguia me concentrar
Isso aqui fora, aqui na liberdade, né? Aí eu comecei a trabalhar, tentei me equilibrar, saí de lá com 38 quilos, né? E muito magra, né? Mas aí eu já fui arranjando um emprego e comecei a trabalhar, depois eu não aguentei mais a perna, tive que operar e voltei a trabalhar novamente. É, fui trabalhar num consultório médico, que eram amigos, eram do partido e que me deram esse emprego, né? Porque a minha vontade era voltar a militar, né? Mas não podia fazer isso. E depois você pede seus documentos para a polícia, que teve uma abertura na época do Montoro. Montoro entra, ele abre os arquivos do DOPS. Sim. Aí nós fomos pedir. Aí tem lá os documentos da polícia conversando entre ela, que pedindo que eu fosse vigiada. E aí tem a resposta, que eu estava sendo sigilosamente vigiada. E eu não sabia daquilo. E quando eu saí, eu não saí do presídio, eu fui levada para a Operação Bandeirante. Uhum. A famosa OBAN, né? É, a famosa OBAN, que depois virou DOI-COD, uhum, né? Que foi sempre financiada pelos empresários. Sempre, e aí eu tive, assim, eu vi os empresários, eu fiquei no pátio e vi. Aí que eu conheci o Ustra, porque quando eu estava no na Operação Bandeirantes, o Ustra não fazia parte ainda. Uhum. Mas vou te dizer o seguinte, ele não é o maior torturador, não é. Todos que passaram por lá, não teve esse ou aquele, porque todos eles trabalharam junto. A ordem era torturar. Então, quer dizer, e eles eram brutais. O Fleury, a mesma coisa. A gente chegou ao final, uhum, mas eu deixei até passar um pouquinho, porque a gente não pode perder esses depoimentos. É, eu não sou nenhum jovem, né? Sou um sexagenário já. Não parece. Muito obrigado, são só os olhos. Eu vi tortura, eu morei do lado da delegacia, da 24ª Delegacia Policial. Muito jovem, eu era criança, mas cheguei a ver gente torturada no pau de arara, eles não escondiam nada. Eu tinha trânsito na delegacia para ser vizinho, conhecer investigadores. Uhum. Eu vi gente apanhando, amarrada em tronco. E mesmo assim, mesmo tendo estudado, lido, conversado muito sobre isso, eu fiquei emocionado, né, com pouco que a senhora contou. Pouco, eu tenho certeza que foi quase nada do sofrimento que a senhora teve. Se for descrever tudo, é difícil. Eu não acho necessário a senhora também estar puxando a memória um sofrimento. Mas, Cidinha, deixa eu te fazer uma pergunta, que é a última, juro. Se fosse para começar tudo de novo, você começaria? Você se arrepende de algum momento dessa militância intensa? Não me arrependo de jeito nenhum, até porque eu, em 75, eu comecei a militar novamente, aí foi no PCdoB, não é? E ia para a reunião com o olho fechado, igual era antes, que a gente ia com o olho fechado, olhando para baixo no carro, quem dirigia fazia, virava para lá, virava para cá, que ninguém vai conseguir ver, se falar, onde é, ninguém sabe, né? Depois eu comecei a militar já no movimento da Caristia, que era um movimento legal, feito junto com a Igreja Católica. A Irmã Passoni, isso. Se a senhora pudesse hoje encontrar uma pessoa da sua idade ou do mundo, dessas que estão ali, não sei se a senhora está sabendo, que a Rua Duque de Caxias está fechada entre a Garibaldi e a 7 de setembro, desde segunda-feira das eleições. E a gente vê que é um pessoal mais velho que deveria estar informando. Se a senhora pudesse olhar no olho de uma pessoa daquela que está ali, o que a senhora diria? Olha, eu não sei o que eu diria, não, viu? Primeiro, a gente... É uma suposição isso, sim, né? Claro. Se eu falar, eles vão lá me espancar, eles vão me pregar a mão, não vai ter jeito de falar, sabe? Mas eu diria... Uma tristeza profunda. Assim, claro, se eu olho esse pessoal fazendo isso, porque esse pessoal é cria da ditadura, sim, porque não teve o que precisou ter.
que é um julgamento, uma comissão da verdade, e que julgasse, que esse pessoal pagasse, sabe? Porque não foram poucos que morreram sob tortura, e nem e os desaparecidos, que não aparecem até hoje. E o pessoal do campo que morreu, não são só 400, como eles falam, só 400. Não, tem muito mais de 2 mil. Tem vereador, um deputado do PT, que eu chamo ele de tio Ho Chi Minh. Né? Uhum. Tio Ho, porque ele é a cara do Ho Chi Minh, sabe? E agora eu esqueci o nome Busquei. Dele. Que esse não é o Busquei. O Mário Miranda? Não. Ele não tem cara de Ho Chi Minh, não. Mas não vou lembrar agora de jeito nenhum. Eu tenho o livro dele, o levantamento que ele fez, de mais de 2 mil pessoas foram mortas em confrontos com as forças de repressão, e que eram poceiros, e que eram lideranças, de alguma forma, de pessoal do campo, o pessoal que vive na mata. A baixa oficialidade do exército mesmo, morreu sem ninguém se identificar. Exatamente. Sabe, a baixa oficialidade do exército, igual ele está falando, que morre e eles não notificam. E que tem, por quê? Tem gente que fala assim, ah, não, mas tanto militar recebendo essa reparação, se fosse assim, está aí a baixa oficialidade, porque o último ato institucional que foi feito, eu estava no DOPS, né? Ele rezou muito bem. Nada, tem dois ou três artigos ameaçando qualquer levante ou qualquer possibilidade de levante nas Forças Armadas. Então, aquilo lá devia estar fervendo, saneado. Aí foi, eles foram perdendo esse direito e teve gente que foi sendo morta no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, estados mais... e eles tinham uma ligação muito grande. Eu fico imaginando se fosse hoje, que você manda um e-mail em um minuto, o cara vê a fotografia, vê tudo naquela época. Mas vários documentos do DOPS de São Paulo no DOPS do Paraná. Bem, dona Cidinha, infelizmente chegou a hora da gente terminar. Eu queria ficar conversando com a senhora muito mais horas. Sobre isso aqui, é o Carcará, o podcast que rico não ouve. Se você quiser doar para ajudar a gente manter essa estrutura, o Pix está aqui na tela, aqui embaixo, você dá uma olhadinha, Aninha Favareto, @yahoo.com.br. E quem doar R$100, ganha uma caneca bonita dessa aqui, do Carcará, que a gente fez justamente para isso. Quem quiser doar um pouquinho, pode doar qualquer valor no Pix, que já ajuda a gente a manter essa estrutura. E eu vou passar para o Edmundo para agradecer a sua presença e deixar bom. O tchau. Tá. Eu vou dar um beijo em você, em nome da Ana, produtora que está doente, em nossa edição. Tá. É isso. Muito obrigado mesmo, obrigado. Companheira. Muito obrigado mesmo por tudo que você fez por esse país. Valeu a pena. Valeu a pena. Valeu. Tudo vale a pena, mesmo que a gente erre. Tá certo. Obrigado. Até a próxima edição, minha gente. Todos aqui no estúdio, cheios de emoção. Muito obrigado pela audiência de vocês. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.